receita, bolo de chocolate e estou com os ingredientes. Já que minha mãe vai me ajudar, eu vou usar o fuezinho. E para começar, a gente já polvilhou a forma com manteiga de margarina e achocolatado. Então, vamos começar. Vou deixar aqui do lado, e porque a gente ainda não vai usar o fuezinho. Então, vamos começar. Primeiro, 4 ovos. Vamos começar. Eu tenho medo de cortar ovo, porque vai ser que explode na minha mão. Eu morro de medo. Isso daqui parece slime melequinha. Então, eu vou colocar aqui. Quebrou. Eu falei que nojo. É bonito de escorrer, não é? Vamos abrir mais forte e não deixar explodir agora. Que esse branco? Ah, é o outro. Não me ligou. Mas explodiu, explodiu. Então, agora já vamos começar. Ainda bem que eu tô de avental. Vamos bater os ovos. Virou um slime amarelinho? É melhor eu parar de pensar em slime, senão eu vou pôr cola nisso aqui. Agora vem 2 colheres de sopa de margarina. Agora eu já bati bem o achocolatado, ó. Então agora eu vou colocar aos poucos a farinha de trigo, sem derrubar. 1 colher. Vai batendo, Helena. Tem que ir batendo. Você vai colocando e vai batendo, filho. Vamos bater, sim. Ai, agora, olha só. Virou neve. Agora tá chocolate mesmo. Agora próxima. Cheio, agora eu vou fazer. Cheio, outra. Mais uma pão. Essa massa linda. Açúcar, filha. Esqueci de ver como você fala. Então, virou essa massa bem dura, mas tá linda. Slime sem ativador é assim mesmo. Tá bem, agora vem o fermento em pó. Mas agora é o leite primeiro. Quantas xícaras de leite tem aí?
Agora vamos ver. De leite de xícara. Sim. O leite sumiu. Então, de xícara, o leite. Duas tem. Duas xícaras. Piscinho. É melhor tirar o copo da beirada. Verdade. Vou pôr ele aqui. Onde está? Ah, tá mais mole de mexer agora. Mas eu não sei se ficou muito leite. Olha. Um novo jeito de fazer leite com chocolate. Misturar em bolo. Daí serve num copo. Aí vou segurar nas alças. Ai, está duro ainda. Mexi bastante o leite e agora é só virar o fermento. Quantas colheres de fermento? Uma. Né? Duas. Então vamos lá. Vamos ver o que acontece com duas. Agora, cadê o fermento? Já tá na xícara, Helena. Ah, tá. Já tem duas colheres aí. Ele é branquinho como a neve. Então, meu bolo já está pronto. Aqui tá muito bonito. Bem, eu achei. E o gosto dele vai ficar ótimo. Eu sei disso, que vocês viram como ele ficou bom. Então, ele já vai pro forno e vou dizer adeus.